Fala galera ligada no canal, eu sou o Flagger e hoje nós vamos falar de um assunto que criou muita polêmica essa semana: estupro e encoxada no metrô. Com certeza, essa semana você já viu pelas redes sociais circulando por aí uma campanha com a hashtag Eu Não Mereço Ser Estuprada, onde muitas mulheres apareciam com pouca roupa, sensualmente, e a placa da hashtag. A campanha começou a rodar depois que Pé fez uma pesquisa perguntando se mulheres que usam pouca roupa merecem ser estupradas, e se elas usassem roupas mais comportadas, diminuiriam as chances de estupro. A pesquisa por si só já é um absurdo, mas mais absurdo ainda foi o resultado dessa pesquisa, onde dizia que 65% das pessoas que responderam à pesquisa disseram que essas mulheres que usam pouca roupa merecem ser estupradas. Mano, só pode estar de zoeira com a minha cara, né? Então, depois que essa pesquisa foi publicada, foi que a campanha Não Merece Ser Estuprada bombou na internet. E junto com essa campanha, entrou em alta outra questão que está sempre presente no dia a dia do cidadão que usa transporte público, principalmente em São Paulo, que é aquela galera tarada, sem noção, que gosta de ficar encoxando o pessoal dentro do metrô. Algumas pessoas que responderam à pesquisa disseram que a culpa é das mulheres justamente porque elas usam roupas curtas e isso deixa eles excitados. Mas cara, na boa, você estuprar uma mulher porque ela tá de roupa curta, quem tem problema não é a mulher que tá de roupa curta, é você, meu amigo. Um tempo atrás, houve um caso de uma mulher que foi estuprada no metrô. Ela foi pedir informação pra um cara que mandou ela ir pra uma escada num lugar escuro e pouco movimentado e ali fez toda a ação. Agora a culpa é da mulher? Claro que não! Infelizmente, para no século XXI ainda temos pessoas com essa mente de macaco. E olha que até os macacos são mais inteligentes do que isso. E ninguém merece também esses otários que se aproveitam do aperto da condução pública. Onde tem um apertinho já vai logo se esfregando, encoxando quem tá na frente, como um completo sem noção. E com a alta desse assunto rolando por aí, campanhas também começaram a rolar contra essas pessoas. Uma delas me chamou a atenção porque é muito prático para você revidar. Muitas pessoas costumam fazer escândalo, aquela gritaria, chama a atenção de todo mundo. Mas também tem outras pessoas que não têm coragem de falar o que tá acontecendo ali, né? Pra essas pessoas, se liga só o que apareceu. A organização Mulheres em Luta criou esta campanha: Não Me Encoxa Que Eu Não Te Furo. Eles distribuem esses saquinhos pelo metrô que pode te ajudar muito se tiver alguém te incomodando. Dentro dele, você encontra um alfinete como este aqui. E a proposta é bem simples. Você tá lá, de boa, no metrô, veio aquele canalha te encoxar por trás, que você faz? Pega o alfinete, tum! E o que acontece? O cara que tava te encoxando na hora se afasta de você. E é claro que ele não vai fazer nenhum escândalo, porque ele tá errado. É ele quem tá abusando de você. Outras medidas também podem ser tomadas, como o SMS denúncia do metrô, do trem. Mas tem um tempo de resposta, então... Mas enfim, o que eu quero dizer é que as mulheres não precisam se esconder atrás de muita roupa pra não chamar a atenção dos homens. Lá na região do Oriente Médio, por exemplo, elas usam burca e mesmo assim, nós temos casos desse tipo. Não é a mulher que precisa usar muita roupa pra se esconder dos homens. São esses tarados que tem que ter vergonha na cara e aprender a viver em sociedade. Inclusive a própria sociedade precisa mudar os seus conceitos, porque o tempo passa, as ideias mudam. Inclusive as roupas. Falar que uma mulher merece ser estuprada só porque tá mostrando o corpo na rua é a mesma coisa que dizer que a pessoa também merece ser assaltada porque saiu de carro na rua, ou porque deixou os outros verem o celular que tem na mão, ou deixou o brinco aparecer, ou tá com o relógio exposto, ou todo mundo tá vendo o sapato que você tá usando. E aí? O mais engraçado é que depois que a campanha tomou força, surgiu na internet novamente aquela foto do segurança gato do metrô com a seguinte legenda: seu guarda seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo. Mano. Enfim, eu sou totalmente a favor da campanha em prol das mulheres, hashtag Eu Não Mereço Ser Estuprada. Se você também é a favor dessa campanha e é contra o abuso às mulheres, compartilhe esse vídeo nas mídias sociais. Gostou? Dê um joinha no vídeo, deixe um comentário aqui embaixo com a sua opinião sobre o assunto. E não se esqueça de se inscrever no canal clicando aqui. Falou galera, aquele abraço.